pode ter sido a última partida de Marta na Copa do Mundo. Porém, a jogadora viu a oportunidade de usar este momento para motivar as Marta is leading with the next generation of young girls. Some player 8 years from now, 12 years from now, will say, when Marta spoke to me, she made me the player I am today. É isso que eu peço para as meninas. E o futebol feminino depende de vocês! É querer mais! É se cuidar mais! É treinar mais! Tá pronta pra jogar 90 e mais 30 minutos, quantos minutos for? Valorize mais! The most World Cup goals, man or woman. Então pense nisso. Chore no começo para sorrir no fim. O futebol feminino depende de vocês!